agradeço a todo o reconhecimento, não só meu, como de todos os meus companheiros da enfermagem. Qualquer obrigado, sorriso, né, o carinho do chocolate, ele fortalece mais ainda esse juramento, essa certeza que a gente teve que é a nossa profissão. Estou achando muito gratificante, né? Agradeço a todos pelo carinho, pela atenção. Só tenho que agradecer a essa iniciativa, não só deles, mas a todo mundo que está dando esse pequeno gesto para a gente, tanto de umas palmas, tanto de um agradecimento, independente de onde seja, entendeu? E de quem seja. A gente fica muito feliz, sim. A gente está aí na luta e para ajudar quem precisa. E obrigado, BP, obrigado, Outback.